Boa noite, Costa Neto. Já estamos ao vivo. Fique à vontade. Que Deus lhe abençoe. Irmãos amados do meu pai, aqui reunidos com os recursos da tecnologia, acredito que pela última vez, de forma exclusivamente online, já que está na programação do Trabalhadores do Bem, o retorno, pelo menos, da forma mista, ou seja, presencial e online. O tema da noite de hoje, reencarnação. O que é que isso significa, já que é um dos pilares da própria doutrina espírita, um dos princípios da doutrina espírita? Aquelas pessoas que são anti-reencarnacionistas, ou seja, a doutrina que é contra a reencarnação, ela sempre nega a pré-existência da alma, acreditando que a alma incorpora ao feto, ou seja, ela começa, ela principia, a alma tem início com o nascimento e se formos remontar a própria ideia da Igreja Católica, vamos encontrar que o momento da adesão da alma ao feto varia de acordo com o sexo, com o gênero, se masculino ou feminino. E, claro, a doutrina de reencarnacionista defende sempre o princípio de que a alma foi criada ao mesmo tempo que o corpo. Observe. No alto, nós temos uma criança considerada sadia. Uma criança que, aos nossos olhos, seria o que a gente costuma vulgarmente dizer normal. Abaixo, você tem uma criança sequelada, sem uma perna. Do outro lado, você tem uma criança totalmente disformada. Ora, se nós formos comparar crianças que nascem sequeladas física, mentalmente, e crianças que aos nossos olhos consideramos normais, sadios, chegaremos à conclusão que Deus não existe ou é profundamente injusto. Se a base é pecado e castigo, pecado e castigo, que a doutrina espírita não adota, se temos uma criança, ela não pecou. Aí alguns dizem: foi pecado cometido pelos pais. Desde quando o filho comete um crime e vai para vai a cadeia, ou vice-versa? A pena não passa da pessoa do condenado. Uma criança nascer sadia e a outra nascer sequelada, repito, seria a prova que Deus não existiria. Ou seria profundamente injusto. Se nós tivermos, por exemplo, uma situação como essa: uma família abastada, com toda referência, outros nascendo em famílias desestruturadas em meio à miséria. Por que isso? Que Deus é esse que permite que você tenha uma família abastada e a outra que esteja em petição de miséria? Por que é que algumas pessoas boas passam pela vida e sofrem dores terríveis, enquanto outras não conhecem uma, nenhum infortúnio? Seria azar ou sorte? Ou seja, Deus agiria com azar ou sorte? Para isso, nós temos a nossa doutrina espírita. Os leigos imaginam sempre que a doutrina espírita seja uma religião. Kardec nunca considerou Espiritismo, religião. Ele disse que o espiritismo é uma ciência, uma filosofia, com reflexo religioso. É diferente, completamente diferente. O reflexo religioso retira os dogmas, retira aquelas verdades absolutas que nós temos que engolir, retira rituais, rituais que alguns dos nossos irmãos Oriundos de outras de outros segmentos cristãos, teimam ainda em cumprir, como se fossem coisas ditadas de cima para baixo. O Espiritismo, como eu disse, é uma ciência. E como toda ciência tem como base primeira. Não vou entrar nem nos outros detalhes. Primeiro é a questão experimental. É possível. Ter a comunicação mediúnica? Eu posso repetir a comunicação mediúnica quantas vezes eu tiver, eu quiser? Sim. Como se fosse um laboratório. Tem a sua parte especulativa. Ou seja, não corre o risco nunca de se fechar, de envelhecer, porque está sempre aberta a novas informações. O próprio Kardec disse: todas as vezes que o espiritismo se chocar com a ciência, opte pela ciência. Aí vamos assistir, inclusive, um fator que é interessantíssimo nessa parte especulativa, que é a pejoração que fazem a Kardec de ser racista. Kardec, dentro da visão eurocentrista, ou seja, a Europa era o centro de tudo. Não se conhecia a miúde, a África, a não ser a chamada África centetrional. A África do seu verdadeiro coração, depois do objeto do deserto do Saara, não se conhecia. Logo, a visão que se tinha daqueles que venceram o Saara para chegar até as tribos nômades era de que o povo africano central seria, na verdade, muito mais próximos do homem primitivo do que do homem civilizado. E Kardec escreve várias coisas a respeito de, desse fato. Os de hoje pegam essa especulação dentro de uma visão tacanha da época para acusar Kardec, por exemplo, de ser racista. Só que o Espiritismo é muito mais do que Kardec. Kardec foi o normatizador. Aí entra na função normativa. Nós temos o chamado pentateuco kardecriano. São cinco livros-base da nossa doutrina. Não significa dizer que ela vá parar no tempo. Ciência não para no tempo. Filosofia não para no tempo. Está sempre aberta a novas informações. Se estamos falando de ciência e filosofia, temos que falar em princípio. Ora, eu disse que a reencarnação é o princípio primeiro da doutrina espírita. Quando na semântica vamos encontrar a palavra princípio, tem o sentido de início. Por exemplo, eu principiei a palestra. Mas, quando a gente entra no campo da ciência e da filosofia, princípio não é início. Princípio é conjunto de valores. Conjunto de valores. E esses conjuntos de valores, eles são mutáveis de acordo com o tempo e espaço. Princípio da reencarnação. Se você encontra uma criança muito mal educada, você diz assim: essa criança não tem princípios. Ela não teve início? Não. Ela não tem valores domésticos. Então. Estabelecida a conotação do que seja princípio, temos essa frase que é maravilhosa de José Colano Pires, um grande filósofo espírita brasileiro, inclusive. O princípio da reencarnação é a chave que nos abre a compreensão para todos os problemas humanos. Ele chega a ser completo. É a chave que nos abre a compreensão para todos os problemas humanos. Reencarnação é lei de justiça. Sem o princípio da reencarnação, tudo é mistério e confusão em nossos destinos, e a justiça de Deus nos parece absurda. Mistério, observe, nossos irmãozinhos católicos, tudo é mistério. Mistério disso, mistério da fé, mistério daquilo outro, mistério daquilo outro. Dia desse eu fiz um casamento na igreja católica e aí o padre, com todo respeito, ele, o casamento é um mistério. Diz, Meu Deus do céu, que mistério? E o próprio Cristo disse: não há nada encoberto que não seja revelado. Aquilo que você não consegue explicar, diz que é mistério. Não tem sentido. Se a fé se explica, a fé se explica pela ciência. Logo, tudo o resto pode ser explicado através dos elementos que podemos dispor. Vamos, então, falar da morte. Quando nós nos dirigimos para um velório, 99,9% das pessoas chegam junto do extinto, do defunto, lá do corpo, e diz, Descanse em paz. Descansar em paz? Se a morte é apenas uma mudança de plano, é óbvio que quando a gente muda de plano, é como se saíssemos do nível do mar, para 3.500 metros de altitude. O ar rarefeito vai dar dor de cabeça, vai dar cansaço. É a mesma coisa. Aí, nesse ar rarefeito, nessa dor de cabeça, nesse cansaço, nós precisamos dormir. É a chamada sonoterapia. E durante o sono será ministrado o medicamento do céu, o medicamento espiritual. Quanto tempo leva dormindo? Depende do, da preparação. Mas vamos encontrar no próprio Paulo, na carta aos Coríntios, 15: há muitos que não dormem. Por que muitos que não dormem? Porque eles se prepararam para o evento morte. Afinal de contas, como disse Platão, viver é aprender a morrer. Se você estiver aqui na vida terrena, já cultuando valores divinos, quando o corpo faltar, não fará falta nenhuma, redundantemente falando. Quando o corpo deixar de existir, já não vai fazer falta nenhuma. É a preparação para o evento morte. Para aqueles que querem saber para onde vão as almas após a morte, na doutrina panteísta, essas almas seriam absorvidas pelo universo. Para os nihilistas, aqueles que negam os materialistas, Acabou tudo. Morreu, acabou. É o que a gente escuta quase todo dia. Para a doutrina da igreja, a doutrina da individualidade, nós teríamos o destino do céu do inferno. E não satisfeita ainda com essa dualidade, criaram, 600 anos depois de Cristo, a figura do purgatório, que foi motivo de tanta vergonha que resolveram extinguir o purgatório. A quantidade de vergonha vendendo é, perdões. A pessoa ficaria lá esperando o julgamento. E os daqui pagando o perdão. Para que os outros fossem beneficiados com orações. Os seus parentes. A doutrina espírita se baseia na ideia da individualidade com progressão infinita. Repare. Essas quatro figuras. Nós temos o homem primitivo. Nós temos o homem ainda, podemos assim dizer, medieval, e vamos crescendo pouco a pouco. Os planetas progridem, as pessoas progridem, os espíritos progridem. A função é progredir. Ninguém regride. A função é sempre progredir. Quando se fala em reencarnação, a Índia é considerada a mãe da doutrina da reencarnação. Quando falamos em hinduísmo, estamos falando numa visão de 4 mil a 6 mil anos antes de Cristo. A alma passa para o corpo de outra pessoa, para o animal, e assim vai cumprindo a chamada lei do karma. O hinduísmo é a, é a base da ideia reencarnacionista histórica. Qual, o que difere o espiritismo do hinduísmo nesse aspecto? Como nós somos marcados para crescer, progredir, nós estamos no mineral, passamos para o vegetal, chegamos no animal e progredimos como animal. Não dá para regredir. Enquanto os hindus imaginam que quem pode ser um ser humano hoje pode reencarnar como sendo um rato na próxima encarnação. Não dá. Nós estamos, estaremos sempre na ideia do progresso. Vamos encontrar entre os egípcios. Os egípcios acreditavam que depois da morte, a alma habitava durante 3 mil anos em todo tipo de encarnação, vegetal e animal. E só então retornava à forma humana, voltando ao corpo original. Por isso que eles mumificavam, mumificavam os corpos, porque ele ia receber de novo aquela alma que entrou naquela viagem. Um papiro egípcio do século XV a.C. trouxe, Antes de nascer, a criança já viveu. A morte não é o fim. A vida é um evento que passa como o dia solar que renasce. Vamos encontrar Pitágoras, que aprendeu com os hindus, grande mestre ocultista. Pitágoras, um dos pais da matemática. Aquele que nos atormentou com seu teorema. Essa frase de Pitágoras, e veja que Pitágoras passou aqui na Terra, Aproximadamente 600 anos antes de Cristo. Nós não estamos falando nem em Espiritismo. Diz Pitágoras: a alma é a verdadeira substância distinta do corpo, ao qual pré-existe e no qual se encarna. Princípio da reencarnação. Complementa Pitágoras: é no espírito que se encontra o psiquismo humano, com seu arquivo de vivências e a fonte impulsionadora do pensamento da palavra. Memórias de vidas passadas. Nós somos um ser sempre crescente. Trazemos memórias de vidas passadas sucessivamente. Pitágoras, é reencarnacionista. Sócrates e Platão. Sócrates, para quem não sabe, foi tão importante para a história da filosofia que dividiu a história da filosofia em duas, antes de Sócrates, e depois de Sócrates. Com o seu Pupilo, Platão, o mais importante deles todos, seu discípulo. Os senhores sabiam que tudo que Sócrates e Platão disseram, Kardec escreveu? Exatamente igual. Por que, é que não floresceu na época de Sócrates e Platão? Porque o povo era muito mais ignorante do que na época de, de Kardec. E Kardec contou com a ajuda 80 anos antes da Revolução Francesa. Que pavimentou o espaço para que viesse a revelação. No budismo, 563 anos antes de Cristo, está lá. Os seres humanos que se apegam demasiado aos valores materiais são obrigados a reencarnar incessantemente, até compreenderem que ser é mais importante do que ter. Vamos encontrar a reencarnação no judaísmo? Na Kabbalah? Que é justamente a base esotérica dos judeus, que tinha ensinamento sobre reencarnação. E no catolicismo, o que foi que ocorreu? Porque, veja, reencarnação constava da Bíblia. Mas vocês sabem que a Bíblia passou por 250 mil alterações. Ela foi alterada por copistas, porque como não existia a imprensa, como não existia a imprensa, então a Bíblia era copiada. E aí os copistas começaram a modificar seus textos. Segundo informações, no Museu da Grécia existem 6.700 cópias da Bíblia e não existe nenhum igual a outro. Vamos encontrar a Bíblia modificada por reis, por papas, de toda a ordem. São 250 mil alterações consoante a ciência da religião. Assim, no ano 325, no Concílio de Nicea, o imperador romano Constantino o Grande e a sua mãe Helena suprimiram as informações a respeito da reencarnação no Novo Testamento. Então, Dora, esposa de Justiniano, no segundo concílio de Constantinopla, já agora em 553, influenciou o imperador. Para que a crença da reencarnação fosse banida dos dogmas da igreja. O concílio validou o ato de Constantino, declarando herege todo aquele que se apegasse à reencarnação. Existe todo um arcabouço fático a respeito dessa mudança, que não nos compete aqui fazer digressão. Mas veja, houve motivação para que acontecesse esse repúdio. Resultado. Retirar a palavra reencarnação, botar a palavra ressurreição. O que é ressurreição? É você voltar no corpo. Como se você vai voltar no corpo? Se o seu corpo vai entrar em estado de putrefação, por que é que Deus revogaria a lei da destruição, que é a putrefação do corpo? Que é o corpo se acabar? Não tem sentido. Reencarnar é voltar numa nova carne. Ressurreição é voltar naquele mesmo corpo. Veremos na Bíblia, Velho Testamento, Isaías 26, 29. Os teus mortos viverão, os teus mortos ressuscitarão. Repito, todas as vezes que na Bíblia você encontrar a palavra ressuscitar, substitua por reencarnar, que é a redação original. Então vamos ler de correto. Os teus mortos viverão, os teus mortos reencarnarão. Despertai, exultai. Os que habitais no pó, e a terra lançará de ti os mortos. E muitos dos que dormem no pó da terra reencarnarão, uns para a vida eterna, outros para a vergonha e desespero eternos. Ou seja, a vida eterna no sentido da progressão, outros para a vergonha e desespero eternos, porque vão ter que retornar por não terem cumprido a contento a sua missão aqui na terra. Vamos encontrar um exemplo típico de reencarnação na Bíblia? É o fato de Elias ter reencarnado como João Batista. E isso está em todos os evangelhos. Está, inclusive, em Mateus 17, 10, 13, Marcos 9, 11 a 13. No fenômeno da transfiguração, que Jesus sobe o morro com seus discípulos, e lá em cima do morro ele conversa com Elias e com Abraão. Com Moisés, aliás. Após a transfiguração, os discípulos perguntaram a Jesus, por que dizem os escribas ser, ser preciso antes volte Elias? Ou seja, Elias voltar 600 anos depois. Jesus respondeu, é verdade que Elias já voltou e vocês não reconheceram. Foi daí que os discípulos compreenderam que ele falava de João Batista, que João Batista foi decapitado foi decapitado. era primo carnal de Jesus Cristo. Observe os senhores que vamos encontrar na Bíblia também, uma outra disposição muito forte em relação à reencarnação. Jó 8:9. Nós somos de ontem e nada sabemos. Nossos dias sobre a terra são como uma sombra. Nós somos de ontem, nós não somos de hoje, não somos de agora. Nada sabemos por quê. Porque nós entramos no benefício do esquecimento. O benefício do esquecimento temporário. Nossos dias sobre a terra são como uma sombra. Sombra de quê? Daquilo que a gente foi no passado. Outra, outra situação da reencarnação na Bíblia vamos encontrar na carta aos Hebreus 11:35. Mulheres recebem os seus mortos pela reencarnação. Observe que são as mulheres e não os homens. As mulheres engravidando irão receber os mortos. Vamos encontrar ainda na Bíblia a disposição que está de Paulo na carta aos Coríntios 15 35 52. Observem. Mas alguém dirá: como reencarnarão os mortos? E como e com que corpo virão? Insensato o que semeais não é vivificado, se primeiro não morrer. E quando semeais, não semeais o corpo que há de nascer, mas o simples grão. E a corpos celestes e a corpos eternos. Teste. Assim também é a reencarnação dos mortos. Semeais o corpo em corrupção, reencarnará em perfeição. Semeais em ignomínia. Ressuscitarás, reencarnarás na glória. Semeais em fraqueza, reencarnará em vigor. Semeais o corpo animal, reencarnará o corpo espiritual. Se há corpo animal, há também corpo espiritual. Essa dualidade é interessante. Por isso que nós somos três em um. Nós temos um espírito, que é uma luz, é uma centelha, é a alma encarnada. O espírito, quando encarnado, é o nome de alma. É o ser imaterial. Existe o perispírito, que é um corpo fluídico que conforma, ou seja, que dá, que dá forma que for necessária. Quando a pessoa morre, quando a pessoa desencarna, e ela quer aparecer em espírito alguém, ela usa, por exemplo, plasmar, o perispírito que tinha nessa passagem terrena. Peri significa a linha circundante, assim como a periferia circunda a cidade. Perispírito é um princípio intermediário, um corpo fluídico, que a depender do planeta vai ser mais ou menos denso. E nós temos o corpo material que vai ficar no cemitério e entrar em estado de putrefação. Esse perispírito é o nosso mata-borrão. Tudo que acontece na nossa vida fica gravado. Tudo. Das coisas boas as coisas ruins. Imagine que você teve uma vida de drogadição. Imagine que você teve uma vida de prostituição. Imagine que você teve uma vida de violência, de criminalidade. Eu trouxe os exemplos assim mais cruéis para mostrar que tudo isso tem reflexo em encarnação futura. Você vai estar justamente se desvirtuando da sua missão aqui na Terra. Tudo o que você passou anteriormente volta na memória de vida passada como um registro energético que vai ter uma influência decisiva nessa vida. Ora, instinto para o animal vale para todos. Se eu pegar um cachorro em qualquer lugar, ele vai ter aquele mesmo instinto. Se eu pegar um cavalo em qualquer lugar, ele vai ter aquele mesmo instinto. Se eu pegar um gato uma serpente, uma cobra, vai ter o mesmo instinto. Entretanto, no ser humano, não há um instinto igual ao outro. Nem em gêmeos iguais, univitalinos. Serão sempre diferentes. O verdadeiro instinto nós só temos na primeira infância. Quando buscamos o peito materno, quando temos a necessidade de, de, de evacuar, acompanhando conosco a ideia da manutenção do próprio corpo, o medo do perigo, aí é justamente uma questão de instinto. Repara o que Kardec escreveu, e está no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 14, item 9. Desde pequenina, a criança manifesta os instintos bons ou maus que é traz de vidas anteriores. Espera aí. No cachorro, o instinto é bom ou mau? Não, é instinto. No cavalo é bom ou mal? Não, é extinto. Numa cobra é boa ou má? Não, é extinto. E por que ser humano tem extinto bom ou mal? Porque aquilo que os animais racionais possuem, que também nós possuímos, agregam-se os registros energéticos de encarnações passadas, com influência decisiva nesta vida. Nós, quando morremos, levamos o nosso chip mental carregadinho de informações, mas quando retornamos, deixamos as informações no chamado, no chamado cérebro, cérebro espiritual. Sabe por quê? Porque se nós retornarmos com todas aquelas informações acesas na nossa memória, vai dificultar nossa vida aqui na Terra, e muito. Morreu, desencarnou? Não. Pode acontecer antes ou depois. Nasceu, reencarnou, nem sempre. Porque a reencarnação, está em da Luz, vai se complementar entre sete e oito anos. Por isso que é muito comum uma criança ter amiguinhos invisíveis. Que brinca, que briga. Ela vive conectada com a espiritualidade. E o grande... Foco é esse esquecimento, entre aspas, do passado, porque essas recordações do passado poderiam criar obstáculos ao nosso equilíbrio de progresso. Agora, imagine que você renasça, ciente e consciente que seu pai o matou na encarnação passada. Imagine uma criança renascer com o conhecimento de que sua mãe foi sua inimiga na encarnação passada. Como seria esse relacionamento? Dificílimo. Antes de nascer, nós passamos por uma redução energética. E aí, Leon Denis esclarece as razões de ordem científica. Em consequência da diminuição do estado vibratório, o espírito, cada vez que torna ao corpo novo, ele traz um cérebro virgem. Fazendo aqui uma comparação. Com a ideia da tecnologia atual, é como se nós pegássemos todas as informações do nosso computador mental e colocássemos na nuvem. Pronto. Chegamos aqui com o nosso HD limpinho. Porque aí vai possibilitar a interação com as pessoas com quem a gente deva conviver. Recebendo essa nova informação, esse novo carinho. O espírito, então, estará mais acessível. A essas informações. Se ele te trouxer o ódio de vida passada, o rancor de vida passada, essas novas informações não permitirão o devido reajustamento. Questão dois do Livro dos Espíritos. Resposta. Ao nascer, o espírito recobra gradualmente, com o desenvolvimento dos órgãos, a plenitude de suas faculdades. O que, é que significa dizer? Você tem a informação, joga para a nuvem e depois essa informação vem baixando. Escreve Gabriel Delane no livro A Evolução Anímica. Podemos agora compreender a impossibilidade de recordar a existência pregressa, visto que o perispírito conjugado à força tom tomou ao encarnar o um movimento assaz fraco Justamente para que a gente vá pouco a pouco recebendo as informações do passado. Quando é que se complementa? Na faixa de 13 para 14 anos. A memória extracerebral, do chamado cérebro espiritual, vai baixando. Aí você vai encontrar um adolescente: ah, é um aborrecente. É uma criaturinha que vive reclusa, é uma criaturinha que é antissocial, é uma criaturinha que está bombardeada por hormônio. A adolescência não é somente um bombardeio hormonal, é também um bombardeio espiritual. As informações que estão na nuvem baixaram. E aí começa aquele conflito entre as informações que intuitivamente ele está recebendo. Do alto e as informações que ele recebeu da nova família. Imagine o conflito. Imagine o conflito. A reencarnação é lei de justiça. O homem reencarna várias vezes para aprender, progredir e para expiar, purgar os seus maus atos. O corpo se deteriora com a morte, mas os conhecimentos, as experiências vividas ficam registradas no perispírito. Ao reencarnar, escolhemos as provas pelas quais temos que passar. Porém, nos esquecemos temporariamente e podemos cumprir ou não essas escolhas através do nosso livre-arbítrio. Antes de nascer, nós escolhemos nossos pais, nossas famílias. E nossas provações. Os motivos? Só ele pode saber. Os agrupamentos humanos são sempre repetidos. A família vem repetida justamente para o devido reajuste. Se não aprenderem, retorna na mesma composição, só que em polos diferenciados. O ser humano retorna ao um novo corpo humano para aprender o que ainda não foi aprendido. O que já foi aprendido de conhecimento no encarnação não se perde. É a oportunidade de crescer. Aí você encontra, às vezes, uma criancinha de três, quatro anos tocando violão, tocando piano, fazendo operações as mais variadas, falando em línguas. Aí diz, ah, é um gênio. Está apenas recordando, meu irmão. Está apenas recordando. Eu ensino na faculdade há 38 anos. E de vez em quando eu me deparo com alguém que eu tenho certeza que ele já estudou direito, só está ali recordando. É interessante isso. Através desse aprendizado, nós buscaremos o nosso crescimento moral e espiritual. O espírito está sempre começando a partir de onde parou, ele não retrocede. Ele pode não se desenvolver muito. Mas nunca regride. E aí vem a questão 168. Quanto ao número de existências que sejam necessárias. Quantas encarnações nós precisamos? Depende do esforço de cada um. Depende do esforço de cada um no sentido de se despojar das suas impurezas. Quantas encarnações serão necessárias? Cada encarnação é como se fosse um ano letivo na escola. Se você não aprende, você fica reprovado, você volta a cumprir aquele ano letivo novamente. Temos as nossas provações. O que são provações? Assim como numa escola, numa faculdade, você faz uma prova para poder ser aprovado, você faz uma prova para poder galgar o avanço, as provações, elas não querem dizer que você praticou um ato ruim no passado, não. As provações é como aquele aluno que está no segundo ano, que estuda e submete as provas do terceiro ano, e no ano seguinte já volta no quarto ano. Pronto. São as provações escolhidas. Não precisa ser necessariamente obediente à lei de ação e reação. A toda reação tem uma ação, não. Querem ver um exemplo interessantíssimo? É aqui. O cego do Jericó. Jesus foi passando e viu um homem que era cego desde que nascera. Seus discípulos então perguntaram: Rabi, quem pecou? Este ou seus pais? Para que ele nascesse cego? Jesus respondeu: Nem ele pecou, nem os seus pais. Mas ele veio cego para que nele se manifestem as obras de Deus. Observe: ele veio cego. Não porque cometeu erro no passado, mas para passar por essa situação que pudesse crescer espiritualmente. Então observe que é uma situação, um exemplo interessantíssimo esse. Já quando você comete desatinos, você viola a lei divina, você se submete à justiça divina. Bem, para você se redimir dos erros do passado. Você tem que passar por três estágios. O primeiro, o arrependimento, que somente ele não basta. Você precisa espiar e reparar. Existem nossos parceiros cristãos, católicos e evangélicos, que pregam a ideia do arrependimento. Então você passa uma vida todinha fazendo patifaria com os outros, maldade, Chega na última hora, me arrependo. Aí vai para o céu, e aquele que se comportou direitinho o tempo todo? Vai ser tratado igualmente? Quer é dizer assim que o cara faz um monte de sacanagem com os outros, e vai pro céu. Só porque se arrependeu. Como é a justiça humana? A justiça humana, você faz uma ao outro, você se arrepende. Depois você é pra cadeia. E se você tiver dinheiro, você tem que indenizar. Olha. Se arrepende, mas não basta só arrependimento. Você vai para cadeia. Você se arrependeu de ter matado. Você se livra da cadeia? Não. Você se arrependeu de ter roubado? Você se livra da cadeia? Não. Pronto. Arrependimento. Reparação no final. Passando pela expiação. A expiação é a penitência, é a purgação. Então, se você disser que o arrependimento só basta para a justiça divina, a justiça divina seria menor que a justiça humana. Isso não é verdade. Na justiça humana, você tem arrependimento, expiação e reparação. Na justiça divina, você tem arrependimento, expiação e reparação. E é assim que funciona. As expiações são resgates. Toda dor, padecimento atual, dificuldade, problema, doenças, são providientes de atos errados que fizemos na vida passada. Para toda ação existe uma reação. Aí sim. Para toda ação existe uma reação. Ninguém sofre gratuitamente. Ninguém sofre gratuitamente. É o resgate que estamos fazendo. Veja o que Cristo diz a respeito disso. Mateus 18:7. 7. Ai do mundo por causa dos escândalos. Porque é necessário que venham os escândalos, mas ai é daquele homem pelo que o escândalo vem. Se seu olho é motivo de escândalo, arranca-o. É preferível entrar na terra sem o olho do que entrar com motivo de escândalo. Se o seu braço é motivo de escândalo, arranca-o. Se sua perna é motivo de escândalo, arranca-a. Será preferível entrar na vida sem o olho, sem o um braço, sem a perna, do que com motivo de escândalo. Daí justifica crianças que nascem com anencefalia, com microcefalia. Crianças que nascem sem braços e sem pernas. O que escreve mano? O espírito se comprometeu em existências anteriores, cometendo delitos que justificam hoje o seu nascimento com defeitos físicos. E por isso continuam tendo provações difíceis, objetivando a evolução. Simples. É expiação. É expiação. Quer ver um exemplo de expiação com Cristo? O paralítico de Betesda dizia que nessa piscina aí, nesse lago, o anjo do Senhor fazia tremular a piscina. Aquele portador, não gosto de portador aquela pessoa com deficiência que entrasse ficava sã. Então ficavam todos ao redor da piscina. Na hora que tremulava a água, bem, os que estavam com facilidade de locomoção entravam primeiro do que o alejado, o paralítico. O paralítico sempre perdia essa corrida para os outros foi quando o Cristo veio passando. Ele aí pediu. Mestre, me ajude. Jesus, então, o ajudou. E disse, pegue sua cama e vá para casa. E aí foi que ele cometeu uma grande heresia diante da lei judaica, porque era sábado e ninguém podia trabalhar. A ideia de que o sábado deve ser guardado, ninguém faz nada no sábado, como acontece com nossos irmãos adventistas, do certo dia, e aí perguntaram, você mandou o cara trabalhar? Levar a cama para casa? A maca? Ele respondeu, meu pai trabalha até agora, eu trabalho também. Meu pai trabalha até agora, eu trabalho também. Então essa história de sábado não existe. Observe que ele chegou para esse paralítico de Bethesda e disse, vá e não peques mais. Veja a diferença entre... O cego de Jericó e o paralítico Betes. No cego de Jericó ele disse, não, ele não pecou, nem os pais pecaram. Agora ele diz, vá e não peques mais. Num caso é provação, no outro caso é expiação. Quantos tipos de reencarnação nós temos? Três. Primeira é a reencarnação dirigida. A segunda, a compulsória. E a terceira, a complementar. Na reencarnação dirigida... Que é a grande parte da reencarnação da crosta terrestre, acontece com toda a programação. Ministério da reencarnação, preparação para a reencarnação, há todo um protocolo de escolhas. A reencarnação dirigida, escreve Emmanuel em Pensamento e Vida, comumente renascemos na Terra segundo nossas dívidas ou conforme nossas necessidades. Allan Kardec, no livro dos Espíritos, escreve: O Espírito escolhe as provas a que deseja submeter para apressar seu adiantamento. E estão sempre em relação com as falhas que cumpre espiar. Na reencarnação complementar, o que você tem é justamente, como o nome está dizendo, complementar a reencarnação anterior. Veja. Essa história de que a gente só morre no dia é uma falácia. Nós não chegamos aqui com um diagnóstico, nós chegamos com um prognóstico. A gente pode praticar a distanásia, que é justamente aumentar nosso período aqui na Terra. Como podemos abreviar? Através do suicídio direto, suicídio indireto, através das drogas. Através de um acidente que provoquemos e assim por diante. Por que, é que com a criança, é, morre? Menino novo também morre. Por que morre? Porque, mais das vezes, ele vê apenas completar o tempo da passagem interrompida na reencarnação passada. Por que, é que existe aborto voluntário? Mais das vezes, o aborto voluntário se destina à reconstrução do perispírito. Que foi violentamente atingido em virtude de atos cometidos em encarnações passadas. Mortes trágicas. As pessoas vêm para cá justamente, retornam para cumprir aquele tempo que faltou para aquele prognóstico. Suicídio, direto ou indireto, existe a reencarnação compulsória. Quando os erros acumulam-se sobre erros. Por bondade do Pai. Vamos para a reencarnação. Neste caso, não nos é dado escolher nada. Existe a chamada cassação do livre-arbítrio. E isso é, segundo Divaldo Franco, o que acontece com os políticos, que desviam verbas destinadas a saneamento básico, por exemplo. Eles vão reencarnar naquela comunidade de onde você, de, de onde desviou o dinheiro. Deus pode impor uma existência ao Espírito com uma vontade. Desce numa marinete, sobe na outra. Compulsoriamente, em virtude da quantidade de erro cometido. Veja alguém que se, se envolveu com a violência, com a prostituição, com a drogadição, não vai ter o direito de escolher nada em termos de reencarnação. E aí vamos encontrar no livro dos Espíritos... Reencarnações se processam muitas vezes sem qualquer consulta aos que necessitam reencarnar qual enfermos ou criminosos que pela própria condição ou conduta perderam temporariamente a faculdade de escolher quanto à sua futura sorte incapazes de eleger um caminho do reajuste são decididamente internados no corpo físico como doentes isolados, sobre assistência precisa veja que interessantíssimo porque isso vai mostrar qual dolorosa será essa reencarnação como fator de exceção e aí para terminar existem milhões de nascimentos de almas criminosas que retornam à carne que reencarnam premidas pela compulsória do plano superior de modo a espiarem seus delitos graves. Em ocorrências dessa ordem, a individualidade responsável pela desarmonia reinante converte no centro de gravitação das consequências. Observe, senhores, que vamos trabalhar. Para que possamos, nas, nas encarnações futuras, já que somos devedores contumazes, temos o direito de escolher e não virmos de forma compulsória. Que o Senhor nos abençoe, que o Natal esteja presente, com o nascimento do Cristo na vida de todos os senhores. Um beijo no coração de todos. Vanusa.